sua história. Se algum problema te assola agora, fale com Jesus, fale com Jesus. Se a escuridão da angústia roubou sua estrada, você faz de tudo, lute e não vê nada. Ele é a luz, ele é a luz. Pode pedir que ele está aqui, pode chorar que ele vai consolar. Ele entende seu pranto e atende, pode acreditar. Pode erguer suas mãos para o céu, ele é amigo, ele é justo, é fiel. Faz o impossível se torna possível pra te abençoar. Só Jesus pra te ajudar. História. Se algum problema te assola agora, fale com Jesus, fale com Jesus. Se a escuridão da angústia roubou sua estrada, você faz de tudo, lute e não vê nada. Ele é a luz, ele é a sua. Só Jesus pra te ajudar. Oh, oh, oh. Só Jesus pra te ajudar. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Quantos estão felizes nessa noite? Ah, estamos na presença de Deus, não é verdade? Estamos na casa do Senhor mais uma vez. Depois de uma festividade tão grande com a nossa juventude, nós estamos aqui na presença de Deus mais uma vez, né? Glórias a Deus. Eu quero convidar os irmãos para se pôr em pé. E vamos ler a palavra do Senhor nesta noite. Aleluia. Oh, glórias a Deus. Abra sua Bíblia no Salmo de número 91. Nós vamos ler esta noite. Nós queremos também saudar nossos irmãos que estão aí sintonizados nas nossas emissoras, também clicados aí na internet. Que Deus abençoe cada um de vocês nesta noite, os irmãos que estão perto, os irmãos que estão longe. Mas Deus é o Deus de perto e o Deus de longe também. Aleluia. Queremos saudar nossos irmãos, nossas irmãs especialmente, que estão lá no Mato Grosso, né? Sempre estão sintonizados, estão clicados, minha sobrinha, a Nega, Neca, também a Ica, também a irmã Lídia, seu esposo, né? Irmão Geraldo, são pessoas que sempre estão acompanhando os cultos aqui de Camboriú através da internet.
também o pastor daquela cidade de Nova Maringá, o qual visitamos. É um simpático irmão, pastor, que está lá trabalhando naquela região. Que Deus o abençoe rica e poderosamente, possa continuar apacentando aquele rebanho do Senhor naquela localidade. Meus irmãos, todos encontraram? Vamos ler então neste momento. Diz aqui: a segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisará o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhes responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei a abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Aleluia! Glória a Deus! Que salmo maravilhoso, não é verdade? Glórias a Deus! Nada pode nos atingir quando estamos em Deus, como quando estamos em Jesus. Então, não tem nada que possa nos atingir. As setas vêm, meus irmãos, mas nós temos um escudo na nossa frente. Não vai nos atingir. Ele é o nosso refúgio, é o nosso escudo. Não adianta o inimigo tentar. Muitas vezes até quer prevalecer, mas em nome do Senhor, nós somos mais do que vencedores. Aleluia! Glórias a Deus. Vamos orar nesse momento. Eu quero convidar aqui o evangelista irmão Nelson. Vai estar orando nesta hora aqui, agradecendo a Deus por tudo que o Senhor tem feito por nós nesse dia. Quantos estão agradecidos pelo que Deus tem feito, irmãos? Se nós pararmos para pensar o que Deus fez por nós, não é verdade? Tudo de bondade, tudo que Ele tem feito nas nossas vidas, tem nos guardado, nos protegido, né? Guardado a nossa família. Nós estamos na presença dEle nessa noite, porque Ele tem nos guardado. Irmão Nelson. A paz do Senhor, meus irmãos. Oremos, nosso Deus, nosso Pai. Graças ao Senhor pela Tua bondade, pela Tua misericórdia. Senhor, mais uma vez, Senhor, o Senhor tem nos abençoado, nos ajudado, e a Tua igreja, Senhor, os Teus filhos aqui estão na Tua casa para cultuar a Ti. Senhor, eu quero Te agradecer por esse culto, quero pedir a Tua bênção, Senhor, no decorrer dessa reunião. Os hinos, Senhor, que vão ser entoados para a glorificação do Teu nome, Jesus,
vamos nos alimentar da Tua Palavra. Fala conosco nesta noite. Abençoe, Jesus, o Teu Filho, o ministro da Tua Palavra nesta noite. Meu Deus, eu quero Te pedir por aqueles, Senhor, que estão em casa, que não puderam vir, mas estão, Senhor, ouvindo através do rádio, através da internet. Visita eles lá, vai ao encontro, Senhor, do Teu Filho, da Tua Filha, que precisa de uma bênção, da vitória. Dê, Senhor, a bênção, cumpra o desejo do coração e fica conosco na continuação desse culto. Abre os céus, Senhor, e visita o Teu povo nesta noite. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, nós oramos e Te agradecemos. Amém. Amém. Obrigado, irmão Nels. Os irmãos podem tomar seus lugares. Nós vamos adorar ao Senhor com dois louvores. Nesse momento, acompanhando o maestro Elias e o pastor Travasso, que está ali em seu instrumento, né? Vamos adorar ao Senhor, porque Ele merece todo o nosso louvor, nossa gratidão. Tudo Ele merece. Vamos fazer o melhor possível para o Senhor. Vamos abrir bem a nossa boca essa noite e adorar o Senhor com os nossos cânticos, meus irmãos. Deus abençoe. Saúde a todos, irmãos, na santa paz do Senhor Jesus. Vamos adorar o Senhor com o hino de número 18, Grata Nova, número 18. Deus é amor.
glória a Deus. Na sequência de 296. 296, no jardim. Glória a Jesus. Exaltado seja o teu nome. Do maior. No jardim Jesus Cristo clamava, quando os ímpios o foram prender, e falando com o Pai suplicava, pelo cálice queria beber. Com Jesus a minha alma deseja estar, no jardim em constante coração. Quando a noite chegar e o mal me cercar, quero estar em constante oração. Qual orvalho que dá vida às flores, assim é para o crente a oração. Meus cuidados, tristezas e dores, Cristo a sabe por minha oração. Jesus, a minha alma deseja estar, no jardim em constante oração. Quando a noite chegar e o mal me cercar, quero estar em constante oração. Jesus teve completa vitória, porque sempre viveu em oração. Muitos santos chegaram à glória sobre o manto da consolação. Com Jesus a minha alma deseja estar, no jardim em constante oração. Quando a noite chegar e o mal me cercar, quero estar em completa oração. Renovados em forças seremos, nós teremos uma nova função. E com Deus no jardim falaremos, se vivermos sempre em oração. Com Jesus a minha alma deseja estar, no jardim em constante oração. Quando a noite chegar e o mal me cercar, quero estar em constante oração. Aleluia, glória a Jesus. Cercar, quero estar em constante oração. Amém, Jesus. Obrigado, irmão Elias. Glórias a Deus. Meus irmãos, nós vamos nesta noite ainda fazer mais uma leitura, acompanhar o irmão. Nós queremos que os irmãos se coloquem mais uma vez em pé. E nós vamos convidar aqui o presbítero irmão Noé. É presbítero ou evangelista? É presbítero ainda? Por enquanto, né? Aleluia. O irmão Noé está alegre, né? Tem um trabalho bom, está feliz nessa noite. Nós estivemos ali para Capanema também, fomos visitar uns parentes, tivemos um culto missionário ali. Foi um fogo puro, irmão. Foi uma maravilha. Aquilo ali, um trabalho lindo, né? E estou falando isso, irmão, porque é o lugar onde a gente se converteu. A gente nasceu para Jesus, naquele lugar, e atendi aquela igreja 2 anos. Né? Onde eu nasci para Jesus, eu atendi a igreja, fui pastor 2 anos. Né?
E então agora a gente retornou, revendo aqueles que eram pequeninos, já estão homens, já estão pregando, né? Já tenho filhos na fé que são presbíteros, parente meu também lá, né? O tempo passa, né? E a gente vai ficando velho. Mas os novos estão vindo, né? Estão fazendo a obra de Deus e a gente fica muito alegre. Pastor Silas, onde a gente caminhou por aqueles sertões lá, 32 quilômetros a pé, nós íamos com o saudoso irmão André, que chegou a ser presbítero. Hoje nós temos igrejas lá naquela região e a gente se alegra com isso, né? Vendo o trabalho de Deus que sempre prospera, né? Aonde pisar a planta do pé de um crente, o Senhor faz prosperar o trabalho. E a gente fica muito feliz com isso, sabe? É uma recompensa já da parte do Senhor, quando a gente vê. A gente era novo convertido, mas desde os meus primeiros passos na vida de fé, eu já comecei a cooperar. Sempre cooperando ao lado, tinha uma violinha, né? E tínhamos mais um companheiro, nós cantávamos, o irmão André pregava, a gente talvez dava algum testemunho, fazia uma oração, mas assim nós começamos a nossa vida de fé, a nossa caminhada, desde os primeiros passos. Já fazem quase 40 anos que nós estamos nesta batalha. Graças a Deus, temos permanecido na presença do Senhor. Deus abençoe o irmão Noé, por favor, uma palavra. Meus irmãos, a paz do Senhor, abra a tua Bíblia comigo no Evangelho de Mateus, capítulo 14, verso 22 até o verso 36. Nossa saudação também aos irmãos que nos ouvem através da rádio, àqueles que nos assistem através da internet. Que Deus possa vos alcançar nesta noite com suas bênçãos. O mesmo Deus que está aqui conosco está aí com você também, que nos ouve através da rádio. Deus opera milagres aqui e opera milagres aí também. Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 14, versículo 22 ao versículo 36. Jesus anda por sobre o mar. Você crê que Jesus anda por sobre o mar? Amém. Diz assim a palavra de Deus. E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outra banda, enquanto despedia a multidão. E despedida a multidão, subiu ao monte para orar à parte, e chegada já a tarde, estava ali só. E o barco estava já no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Mas à quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus para eles, caminhando por cima do mar. E os discípulos, vendo-o caminhar sobre o mar, assustaram-se, dizendo: é um fantasma! E gritaram com medo. Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: tende bom ânimo, sou eu, não temais. E respondendo-lhe Pedro, lhe disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. E disse Jesus: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Mas sentindo o vento forte, teve medo. E começando a ir para o fundo, clamou, dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou-o e disse: homem de pequena fé, por que duvidaste? E quando subiram para o barco, acalmou-se o vento. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram-no, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. E tendo passado para outra banda, chegaram à terra de Genezaré. E quando os homens daquele lugar o conheceram, mandaram por todas aquelas terras em redor e trouxeram-lhe todos os que estavam enfermos. E rogaram-lhe que, ao menos, eles pudessem tocar a orla da sua veste. E todos os que tocavam ficavam são. Amém? Tende bom ânimo, Jesus está no teu barco, amém? Quem vai orar? Glória a Deus, obrigado, irmão Noé, por essa palavra, aleluia. Vem aqui em cima, irmão, por favor. Irmão Eliezer vai estar orando, e você que está com a dificuldade nesse momento,
diante da palavra que o seu servo tem lido esta noite, e todos que lhe tocavam ficavam sarados, ficavam sãos, né? Você pode ficar são nesta hora. Aleluia. Eu estava lendo essa tarde ainda a respeito da mulher do fluxo, né? Se eu tão somente tocar nas suas vestes, eu ficarei sarado, eu vou ser curado. Veja que fé maravilhosa. E esta palavra que o irmão Noé leu também, e todos que o tocavam ficavam sãos. Aleluia. Senhor está conosco aqui essa noite, irmãos. Senhor está presente. Aleluia. Ei. E nós vamos receber a sua bênção nesta hora. O servo do Senhor vai estar orando e você coloca a sua fé em ação nesta hora. Você que tem necessidade, todos nós temos necessidade. De uma ou de outra forma, nós somos carentes, irmãos. Quer queira ou não, nós precisamos dele. Mas tem alguém que está doente, está enfermo, está com problema na família, em casa, ou em qualquer lugar, no trabalho, coloca na presença dele agora. Aleluia! A dificuldade era grande, mas eles trouxeram a presença do Mestre, e ele resolveu abençoar, e ele está aqui essa noite, eu tenho toda certeza. Oh, glória! Está maravilhoso isso aqui esta noite, irmãos. E bagastor yamanastia. Pode orar, irmão. Glória a Deus. Paz do Senhor, irmãos. Levante a sua mão. Coloque a mão em cima da enfermidade. Aponta, levanta lá para o lado. Para cima. Para onde você espera de Deus uma bênção, um milagre. Amém? Jesus quer operar na nossa vida nesta noite, na nossa casa, no nosso lar, no nosso negócio, aleluia. Senhor Deus e Pai, nós cremos, Senhor, na vitória, na bênção, Senhor, aleluia, naquilo que o Senhor tem preparado, ó Pai, para com a Tua igreja, com Teus filhos, para com a nossa casa, Senhor, deveras somos Teus servos. Aleluia, aleluia, aleluia. Senhor, entramos na Tua casa para ser renovado, para, Senhor, acrescentar a nossa fé, para tomar posse, Senhor. Tu tens uma palavra, Tu tens, Senhor, aleluia, uma vitória, Tu tens, Senhor, uma bênção, meu Pai. Tu não deixa voltar em vão aquele que chega na Tua presença. Pai, eu creio, Senhor. Nós cremos, Jesus, aleluia. Meu Deus, opera, Senhor. Ah, Jesus, vem agir. Vem, Senhor, pôr por terra as barreiras, Senhor, os obstáculos, aleluia. Porque nós cremos na vitória. Meu Deus, é a noite do Senhor abençoar esta casa, esta família, esta enfermidade, Senhor. Seja repreendido, ó Pai, no nome de Jesus Cristo. Conceda a bênção, a vitória. Nós te agradecemos, continua falando conosco, em nome de Jesus, e todos dizem amém. Deus abençoe, obrigado. Obrigado, irmão, Deus abençoe, os irmãos podem tomar seus lugares. Pastor Silas, eu vou perguntar se tem alguém que vai cantar um hino especial essa noite. Temos alguém que pode cantar um hino especial essa noite? Temos alguém aqui? Hoje está meio poucos cantores, né? Aleluia, nós vamos apresentar os irmãos que... Tem alguém que nos visita essa noite? Faça assim com a sua mão, por favor. Aqui nessas duas alas, não temos? Todos da casa? Aqui também, todos da casa? E aqui em cima também é todos da casa, né? Então não tem bem-vindo essa noite para visitantes. Mas vocês todos são bem-vindos aqui essa noite. Glória a Deus. Meus irmãos, nós queremos... Já que não tem cantores avulsos, nós vamos cantar mais um hino enquanto cantamos o hino, Pastor Silas, hino da harpa. 409, o irmão está sugerindo aqui, tá bom? Irmão Jessé, vamos louvar ao Senhor. Enquanto nós louvamos ao Senhor, vamos servir ao Senhor com a nossa oferta essa noite. Você já recebeu, todos receberam o envelopezinho essa noite? Todos têm seu envelope?
Então coloque aquilo que você puder nessa noite, dentro desse envelope, vamos servir ao Senhor com a nossa oferta também. Glória a Deus. Irmão Elias, vamos louvar o Senhor. Vou louvar com o hino número 409. Andar,
navegar um dia. Poderão sem se cansar, até do céu chegar. Aleluia. Obterão como águias voarão, subirão para as alturas, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Amém, Jesus. Obrigado mais uma vez, irmão Elias. Meus irmãos, nós queremos justificar a ausência do nosso pastor Cezino e também do evangelista irmão Wesley. Eles estão, foram para São Paulo. O pastor Cezino vai receber aquela condecoração lá. Não sei se é na noite de hoje, noite da manhã. Noite de amanhã, né? Então, graças a Deus por isso também. O pastor Reuel certamente se encontra em casa. Está se preparando para viajar também. Mas estamos aqui na presença de Deus. E que Deus abençoe todos eles, né? Vamos ficar em pé, meus irmãos, nesse momento. Quero passar agora a direção ao pastor Silas, que está nosso presidente essa noite. Ele está encarregado de transmitir a mensagem para os nossos corações. Deus abençoe, pastor Silas. Aleluia. Paz do Senhor, meus irmãos. Tome assento, por favor. Vamos meditar um pouquinho na palavra de Deus esta noite. Amém? Vamos a Apocalipse capítulo 13. Tem uma palavra no meu coração que está, eu preciso compartilhar com os irmãos. Vamos a Apocalipse capítulo 13. Louvamos a Deus. Pastor Lauro, ainda bem que veio nos ajudar. Irmão Lucê, o evangelista irmão Lucê prega amanhã à tarde, né? Então amanhã nós temos círculo de oração feminino e tarde da bênção. A festa é muito bom, mas feijão e arroz é necessário para a nossa vida. Né? Viver, ninguém vive só de festa. Ninguém vive. Não tem quem possa viver só de festa, né? Negócio de caviar, de maionese, churrasco todo dia, não dá. Mas um feijãozinho com arroz de vez em quando vai bem, né? Nem que seja com ovinho frito, né? Uma linguiçinha que já ninguém mais quer comer, mas de vez em quando vai bem. Amém? Então vamos ao nosso feijão com arroz. Apocalipse capítulo 13, sentadinho mesmo, que a leitura é um pouco extensa. Eu não vou pregar nesse texto, mas eu quero usar esse texto como base também. E eu pus-me sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta que tinha 7 cabeças e 10 chifres. É muito chifre, né? E a areia fala de povos, multidões. Então foi eleito, esse ser humano aqui, ele foi eleito pelo povo. E pus-me sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta que tinha 7 cabeças, 10 chifres, sobre o chifre 10 diademas e sobre as cabeças um nome de blasfêmia. E a besta que vi era semelhante ao leopardo, e os seus pés como de urso e a sua boca como de leão. E o dragão deu-lhe o seu poder e o seu trono e grande poderio. E vi uma de suas cabeças como feridas de morte, a sua chaga mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou após a besta, e adoraram o dragão, que deu à besta o seu poder, e adoraram a besta dizendo, quem é semelhante à besta? Quem poderá batalhar contra ela? E foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias, e deu-se-lhe poder para continuar por 42 meses. E abriu a boca em blasfêmia contra Deus,
para blasfemar do seu nome e do seu tabernáculo e dos que habitam no céu. E foi-lhe permitido fazer guerra aos santos e vencê-los, e deu-se-lhe o poder sobre toda tribo e língua e nação. E adoraram-na todos os que habitam sobre a terra, em cujos nomes, esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida e do Cordeiro, que foi morto desde a fundação do mundo. Esse é o famoso anticristo que muitos estão aí esperando, dando nomes. Mas vamos a 2 Tessalonicenses, por favor, abra sua Bíblia, 2 Tessalonicenses capítulo 2, eu quero falar um pouquinho da a manifestação do seu Espírito nos dias de hoje. Eu li em Apocalipse para você como ele vai se personificar, como será a sua atuação sentado no trono durante a grande tribulação. Mas alguns apontam, é fulano, é ciclano, é aquele presidente, é aquele imperador, é aquele papa, é aquele pastor, é aquele empresário, mas nós esquecemos que o seu Espírito e a sua eficácia trabalham no meio da igreja hoje. Trabalha no meio do povo de Deus hoje, sorrateiramente, e as pessoas não dão ouvidos para isso. E agora Paulo fala à igreja de Tessalônica de que maneira? Quando ele escreve a primeira carta de Tessalônica, ele fala sobre o anticristo, e eles começaram a vender seus bens, e começaram a vender suas propriedades, e Jesus vem amanhã e foram para os montes, não trabalhavam mais, não se alimentavam mais. Aí ele escreve a segunda carta dizendo, sede moderados, eu vou explicar para vocês de maneira que esse tipo anticristo vai chegar. Vamos lá então. Capítulo 2, verso 1. Ora, irmãos, rogo-vos pela vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e pela nossa reunião com Ele, que não vos movais facilmente do vosso entendimento, nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como de nós, como se o dia de Cristo estivesse já perto. Ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim sem que antes venha e se manifeste o homem do, e o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora, de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. Não vos lembrais de que estas coisas vos dizia quando ainda estava convosco? E agora, vós sabeis que o que detém, e agora vós sabeis o que o detém, para que a seu próprio tempo seja manifesto. Porque já o mistério da injustiça opera somente a um que agora resiste, até que do meio seja tirado. Eu vou ler de novo o verso 6. E agora vós sabeis o que detém para que a seu próprio tempo seja manifesto. Verso 7. Porque já o mistério da injustiça opera. Somente há um que agora resiste, até que do meio seja tirado. Está falando do Espírito Santo. E então será revelado o iníquo, a quem o Senhor desfará pelo assopro da sua boca, e aniquilará pelo esplendor da sua vinda, a esse cuja vinda é segundo a eficácia de Satanás, com todo poder e sinais e prodígios de mentira, e com todo o engano de injustiça, para os que perecem, porque não receberam o amor da verdade para se salvarem. Por isso, Deus lhe enviará a operação do erro, para que creiam na mentira, para que sejam julgados todos os que não creram a verdade, antes tiveram prazer na iniquidade. Mas devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos amados do Senhor, por vós ter Deus elegido desde o princípio para a salvação, em santificação do Espírito e fé da verdade,
para o que pelo nosso Evangelho vos chamou, para alcançardes a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, irmãos, estais firmes e retende as tradições que foram ensinadas, seja por palavra, seja por epístola nossa, e o próprio nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Deus e Pai, que nos amou em graça, nos deu uma eterna consolação e boa esperança. Console o vosso coração e vos conforte em toda boa palavra e obra. Quem crê nesta palavra diz amém. Eu li em Apocalipse capítulo 13, e muitos crentes esperam um senhor de chifre e de patas de animal entrar por aquela porta e tomar o lugar e dizer: olha, estou chegando e vocês não mandam mais aqui, quem manda sou eu. Tem crente esperando desse jeito, mas na verdade o espírito desse anticristo já atua no meio do povo de Deus. É lamentável, mas nesses dias que atravessamos são dias difíceis, dias que para servir a Deus não está fácil, é muita confusão nas mensagens ouvidas, é muita confusão nos ensinos que aprendemos, é muita confusão nos congressos que participamos, é muita confusão na nossa mente e já não sabemos mais em quem acreditar. Nós não sabemos muitas vezes mais de que maneira devemos servir a Deus. Existem até pessoas que não congregam mais em igreja nenhuma. Para você, eu vou dizer uma palavra, uma frase que para você parece loucura. Parece loucura. Mas vivemos uns dias que a igreja está desviada. Nós vivemos dias em que a verdadeira igreja, ela se manifesta no meio de uma falsa igreja que está desviada da palavra. Ainda que você congregue em Camboriú, e você deve levantar as mãos aos céus, porque se você viajar para outros estados, outras cidades e outros países, você vai dizer: esta não é a igreja de Paulo, esta não é a igreja de Pedro, esta não é a igreja de Cristo, esta não é a igreja de Samuel, de Davi, de Abraão, de Isaac e de Jacó, não. Esta é uma outra igreja e aqui se prega um outro evangelho. Mas nós vivemos dias da famosa igreja desviada da palavra. Ninguém mais quer ouvir a palavra. Ninguém mais quer comer feijão com arroz. Ninguém mais quer vir num culto de ensino. Ninguém mais quer participar de uma vigília. Ninguém mais quer participar de um dia de consagração. Ninguém mais quer fazer um dia de jejum. Não, não querem mais. Mas chama alguém que tem um dom da revelação, falta espaço no meio da igreja. Chama alguém que tem espírito de profecia, que diz até o número do teu sapato, não vai faltar espaço, vai faltar espaço nesse pátio, nessa igreja, nesse pavilhão. Mas a verdadeira palavra, que transforma nossas vidas, que alimenta nossa alma, que alegra o nosso espírito e que nos mostra o caminho para o céu, poucos querem ela. E quando você diz assim: nós vivemos dias de uma igreja desviada, alguém diz: você está demais, você é muito radical. Você é radical demais. E eu digo para você, não quero falar aqui do anticristo, não quero falar aqui da besta, da montoeira de chifre, não preciso falar sobre isso. Quero falar para você de coisas que acontecem no nosso meio, que mostra a sua existência nos dias de hoje. E nós procuramos um pregador que diga: eu sei quem é a besta e o falso profeta. Aí se amontou um monte de gente para saber quem é a besta e o falso profeta. Enquanto que o espírito do anticristo está solapando a casa de Deus. Sabe o que é solapar? É uma coluna que está alicerçada e vai alguém lá por baixo e vai tirando a terrinha que está por baixo. E de repente essa coluna, ela cai. Ele vai solapando aos poucos. Vamos fazer uma provinha dos nove bem rapidinho.
Quantos de nós aqui que estamos aqui nessa noite, ou você que está me ouvindo pelo rádio e assistindo pela internet, quando você aceitou a Cristo, de maneira que você, que maneira que você servia a Deus? Que maneira que você respeitava a palavra de Deus? Que maneira que você cultuava a Deus na casa de Deus? Que maneira que você se vestia? Que maneira que você se portava? Como eram as palavras que saíam da sua boca? E eu digo para você, hoje você trata a Bíblia da mesma maneira? Hoje você se importa com os cultos da mesma maneira? Hoje você cultua Deus no mesmo horário? Hoje você consagra a sua vida como antes? Ou houve um relaxo na sua vida? Quem será que foi solapando a sua vida e dizendo, para que tudo isso? Isso é muito radicalismo? Você está sendo um pouco fanático? Não precisa tudo isso? Quantas coisas que você abominava, detestava, odiava, e hoje você abraça e diz, não toque na minha vida, eu sei como servir a Deus. Por exemplo, a falta de temor hoje de Deus, a falta de temor é muito grande. As pessoas brincam com frases, jargão da Bíblia Sagrada, fazem piadas do Espírito Santo, fazem piadas do sangue do Cordeiro, fazem piadas do seu pastor, fazem piadas da sua igreja. Quando acaba a mensagem, eles não procuram o teor lindo da mensagem, eles procuram ver uma falha do pregador e saem falando daquela falha. As pessoas entram na casa de Deus e não procuram ver se Deus está aqui dentro, mas eles procuram defeito na casa, procuram defeito no pregador, procuram defeito no irmão que está do lado, e o culto se vai passando. E ele diz, ah, isso aqui não me convém mais estar aqui, sabe? Eu não me caibo mais dentro dessa casa. Antigamente, qualquer cantinho na casa de Deus para você adorar, e chorar, e orar, e buscar a presença de Deus, valia o preço em ouro. Hoje em dia não. Essas almofadas não estão de acordo para mim sentar nelas. Esta igreja já não é mais aquela de antigamente. O temor foi-se embora. O temor a Deus é uma coisa supérflua, uma coisa aí que, ah, posso cultuar Deus em casa? Eu ligo minha televisão e se eu quiser o Valdomiro, se eu quiser o Edir Macedo, se eu quiser o Herrera Soares, se eu quiser o Gideões, eu posso se vingar, não preciso estar aqui, porque quando eu estou aqui, eles vão acabar de pregar mensagem, vão pedir meu dinheiro. E você esquece de como você entrou aqui. E você esquece de onde Deus te tirou. E você esquece de quem você era no começo. E você esquece o temor que havia no teu coração. Mas quem será que roubou esse temor do teu coração? Quem será que está roubando essa preciosidade da nossa vida? Congresso é bom, é lindo, é maravilhoso. Mas você vê um desfile de carne. É lindo, é maravilhoso ter aquela montoeira de jovens, a gente vê que a igreja tem futuro, mas você tem que colocar uma venda nos olhos e cultuar a Deus com os olhos fechados, para que você não se desvie. Para a mulher ciumenta é um castigo, é um terror. O marido sai apanhando daqui até em casa. Ainda que ele não esteja olhando, mas eu te vi olhando para fulano e tal, porque ela estava chamativa. Está difícil. Coitado daquele que tem uma mulher ciumenta. Porque a mulher ciumenta um xaxim no quintal, ela diz que é um homem que está lá em pé. E nesses dias, está um festival de açougue que não está fácil. Porque o temor a Deus está desaparecendo. Eu não venho para a casa de Deus cultuar a Deus, eu venho atrair o sexo oposto. Eu estou insaciável dentro da minha casa, eu não estou bem no meu casamento, eu estou insaciável no meu corpo, então eu tenho que achar um lugar onde eu possa satisfazer tudo aquilo que minha carne pede. E aí onde é que eu vou? Eu vou para o meio dos crentes, está um verdadeiro carnaval. Mas graças a Deus que existe um remanescente que ainda serve ao Senhor.
Graças a Deus que ainda tem um tempero. Graças a Deus. Graças a Deus que o fiel da balança ainda está de pé. Graças a Deus que ainda tem gente que busca o Senhor. Que vem gente que entra por essas portas para adorar ao Senhor. Que tem gente que caminha com silêncio aqui dentro, dizendo: Deus está nessa casa, Deus está nesse lugar, Deus ainda fala nessa casa. Mas existe um espírito que está roubando a nossa credibilidade, está roubando a nossa santificação, está roubando o nosso temor a Deus. Acabou o tempo de que, quando a gente pecava, procurava direto o sacerdote. Hoje tem que descobrir o pecado por outro terceiro. Tem que descobrir o pecado pela amiga da amiga da amiga. Ou do amigo do amigo do amigo. Porque quem pecou disse: eu não devo satisfação para ninguém. Ah, não deve. A falta de temor de Deus hoje é muito grande no meio da casa de Deus. No dia 17 de janeiro, vai haver em São Paulo a Marcha para Satanás. Dia 17 de janeiro está marcado na Avenida Paulista a Marcha para Satanás. Porque a Marcha para Jesus já se tornou uma coisa normal. Né? Já tem igreja saindo nos blocos do carnaval. Né? A igreja fulano e tal está no bloco do carnaval. Vocês não viram? Eu vi. A igreja fulano e tal está lá em fevereiro no carnaval e já tem seu espaço para desfilar na passarela. Porque a Marcha para Jesus não tem mais valor, não sei, é coisa já. Isso é do Malafaia, daquela turminha dele lá. Agora nós vamos dar uma olhadinha na Marcha para Satanás. Você já notou, ou é só eu que notei, que quando se faz um jogral, o crente representa melhor os demônios do que Deus? Não é só eu que notei isso. Já notou isso? Quando se faz um jogral, se veste 4-5 de capeta e todo mundo fica assim, parece que eles representam, são nota 10 na representação. Mas quando entram lá vestidos de Jesus, o pessoal diz: ah, agora acabou a graça. Jesus está entrando. Até agora estava engraçado. Ah? Ou é só eu que noto isso? Eu vivo no planeta Terra, você também vive no planeta Terra, certo? Falta de temor a Deus. Falta de temor a Deus. Segunda coisa que o anticristo, esse espírito maligno, está trabalhando no meio da igreja: a falta do compromisso com a palavra de Deus. O crente aceitava a Cristo no nosso tempo de infância. Ele era levado a comer a palavra de Deus. Ele era levado a se alimentar da palavra de Deus diariamente. Alguém se preocupava em ensinar ele a ler. E tem muitos que aprendiam a ler a Bíblia pela primeira vez na sua vida, que nunca leram uma frase. Eles aprenderam a comer a palavra de Deus e dizer: isto aqui é santo, e onde ela tocar, ela santifica, e onde ela entrar, ela cura, ela faz milagres e maravilhas. Hoje em dia os crentes esquecem a Bíblia no banco, joga no fundo do carro, você vê ela em cima do painel torcendo toda, ninguém mais lê a Bíblia. Ah, pastor, eu não quero saber de ensino, quero saber de um retepé, de um replepé assim, sabe? Eu não quero saber o que Deus quer falar comigo, eu quero saber aquela mensagem de autoajuda, sabe, aquilo assim, entra por aquela porta, passa por esse portal, e tu nunca mais vai ter miséria na tua vida, Deus vai te abrir uma porta, dar um carro novo, uma casa nova, é isso que eu quero, pastor. Eu não quero saber do inferno nem do céu. Falta de compromisso com a palavra de Deus. É. Esse espírito dele tem entrado no meio da igreja. Não deveria. Nós não temos mais discernimento de espírito. Faltou isso no nosso meio. Fomos roubados desse dom, desse talento. Alguém roubou essa pedra preciosa do nosso meio. Como faz tempo
que alguém não levanta daí e diz: para, larga esse microfone, tu não é digno de pregar esta palavra. Porque a gente sabe depois, por boca de A ou B, que o fulano subiu cheio de cocaína para pregar a palavra. E aí? E aí? E tem gente que dançou no espírito, né? Porque o camarada veio aqui, deu uma rajada de língua estranha, e falou umas frases, um jargão, e você se emocionou, porque é aquilo que você queria ouvir, e para lá, e foi embora, e tomou teu dinheirinho, e você foi para casa liso e leso, sem nada na sua vida. Está faltando discernimento de espírito. Nós somos a igreja do Senhor, nós somos a noiva do Cordeiro, e os dons estão aqui, mas estão enterrados. Nós temos que ter compromisso com a palavra. Nós temos que comer esta palavra. Temos que nos alimentar dela. Quando eu estava bem drogado na beira da praia, eu ouvi a voz do Senhor dizendo para mim: coma a Bíblia. Beba a Bíblia. Porque eu tenho uma obra na tua vida. E essa voz clama nesta noite para nós: leia a Bíblia, coma a Bíblia, beba ela, porque tem obra na tua vida. Sem Bíblia é navegante sem bússola, é caçador sem arma. Sem Bíblia é um cego neste mundo. Você precisa dela, você precisa dessa palavra. Leia, coma ela. No tempo de Deus, Deus vai te abrir a porta, Deus vai te levantar e Deus vai começar a te usar. Mas tenha temor, porque esta é a palavra de Deus. E com quanto mais simplicidade ela for, mais poderosa ela é. A salvação é simples. A irmã me abordou agora, não vou apontar para ela, e disse: hoje faz 7 dias que meu filho morreu, que orar pela alma dele. Você oraria? Quem oraria aqui pela alma dele? Você sabe que biblicamente não funciona. Não podemos mudar o destino de ninguém. Nós vamos orar por ela, que ela está angustiada hoje. Mas nós aprendemos na Bíblia Sagrada que a tradição nunca está acima da Bíblia. A Bíblia está acima de qualquer tradição. É a palavra de Deus. E nós aprendemos que quando a Bíblia está sendo pregada, não tem profeta superior à Bíblia. Não tem profecia superior. E nós cansamos de ver pregadores sendo interrompidos com profecia, que muitas vezes não tem nada a ver com nada. Nós precisamos de Bíblia. Precisamos do compromisso da palavra. Porque esta palavra tem poder na nossa vida. Se começarmos a ler e nos alimentar dela, nós vamos aprender a servir melhor ao Senhor. Nós aprendemos a servir melhor ao Senhor. O problema é que hoje em dia é Ministério Pamplona. Quem sabe o que é Ministério Pamplona? É encher linguiça. Esse é chamado de Ministério Pamplona. Está assim hoje em dia. Só sabe encher linguiça. E você vai para casa mais vazio do que chegou. E o tempo é gastado com qualquer coisa, menos com a Bíblia. Quando a minha alma não se alimenta de qualquer coisa, minha alma se alimenta da palavra. Alguém perguntou: se vai haver uma mesa no céu, e Jesus vai nos servir, o que é que nós vamos comer? E o pregador disse: é fácil, nós comemos a palavra, e Jesus é o Logos, é a palavra viva, ele vai nos alimentar. É fácil, está esperando comer feijão e arroz e churrasco e charuto? Não tem isso lá, é aqui, lá é palavra viva, ele é a palavra viva, ele vai nos alimentar. Mas enquanto não chegamos lá, alimenta a tua alma aqui para a glória de Deus. Coisas que esse espírito do anticristo tem nos roubado. Nós vemos hoje uma igreja desviada. Mas
Aqui Paulo diz, porque já o mistério da injustiça opera. Somente há um que impede que ele reine. E esse um que impede que ele reine é o Espírito Santo de Deus. Agora, ah, eu tenho o Espírito Santo, mas eu entro quase nu na casa de Deus. Ah, eu tenho o Espírito Santo, dança aqui, pula, e daqui a pouco vai para um motel com outro. Que Espírito Santo é esse? Que Espírito Santo é este? Se eu estou aqui cheio do Espírito Santo e não consigo olhar para a sua cara. E se ouço a tua voz dando glória a Deus, diz, esse picareta dando glória a Deus. Ou essa fulana dando aleluia. Que Espírito Santo é este? Eu não tenho Espírito Santo coisa nenhuma. Eu tenho uma emoçãozinha aí. Um arrepiar de pele. Quem tem o Espírito Santo entra aqui para adorar. Quem tem o Espírito Santo tem prazer que Deus fale com o irmão para ele se levantar. Quem tem o Espírito Santo tem prazer de ver a igreja crescer. Quem tem o Espírito Santo tem prazer de ver os dons se manifestam na casa de Deus. Ah não, não toque em mim porque eu estou cheio do Espírito Santo. Vai fora, quem não toque em mim. Quem tem o Espírito Santo tem prazer de abraçar. Se eu tenho o Espírito Santo de casa até aqui, eu ainda converso com alguém sobre a palavra de Deus e sobre a salvação em Cristo. Aleluia, aleluia, aleluia. A gente vê umas mulheres entrando na igreja, e ela foi no guarda-roupa, ela não colocou a roupa dela, ela colocou da irmãzinha mais nova. É ou não é? Mas tem uns irmãos também, que vem pregar e colocou a roupa do irmãozinho mais novo. Não sei como é que o camarada entrou naquela calça, não sei. Mas ela está tão apertada embaixo que eu não sei como é que entrou o pé dele ali. Ou é só eu que vejo isso? Hã? Sangue de Jesus tem poder. Hã? E não sei, uma pessoa dessas desfila na frente da, do né? Eu fui fazer, oh Jesus, me ajuda. Eu fui fazer mudança de duas congregações, ainda bem que foram duas, que você não vai saber qual que é, né? Eu fiz quinta e sexta, dois obreiros aqui, mudança do campo. E tinha uma fulaninha, a saia desse tamanhinho, eu acho que ela saiu 50 vezes para fora da igreja. Um sapato dessa altura, para levantar bem, né, molejo, sabe, o prazer é, diga, me olhe por favor, olha, eu estou aqui, isso é vice-versa, aí quando alguém vai cantar, a pessoa começa, como é que é o espírito do glu-glu, né, meus irmãos, temos que ter discernimento para saber quem é que está trabalhando naquele culto. Quem é que está agindo no meio daquela igreja. O verdadeiro e fiel não é enganado. Deus não se deixa enganar. O Espírito Santo ainda tem lugar nessa casa. Louve a Deus por esta igreja. Louve a Deus pela igreja que tu congrega. Louve a Deus pela igreja que tu serve aqui. Aleluia, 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 aleluia. Há um aqui dentro que impede que esse Espírito reine, e esse é o Espírito Santo que ainda está no nosso meio. Valorize a sua presença, valorize esta unção, valorize esta graça que Deus te dá. Entre por aquela porta dizendo, Deus, nós não queremos estar aqui dentro sem a tua presença. Não deixe o pregador pregar sem a tua presença. Não deixe o cantor cantar sem a tua presença. Não deixe nós cultuarmos sem a tua presença. Nós precisamos de ti nesse lugar. Porque quando o Espírito de Deus se manifesta, não tem demônio que resista. Agora quando damos crédito ao erro,
diz assim, ó, verso 11, por isso Deus lhe envia a operação do erro, para que creiam na mentira. Tem gente crendo em profecias mentirosas, em promessas mentirosas, e aí saem decepcionados e frustrados. Eu não quero mais congregar, foi Deus falou, usou aquele camarada, aquela mulher, e não se cumpriu coisa nenhuma. Aí você tem que analisar toda a maneira que você vem servindo a Deus. Aí a gente passa uma hora para curar aquela pessoa que está frustrada e decepcionada, porque ela vinha servindo a Deus de maneira errada, não dava crédito na palavra, ouvia qualquer borracha e aquilo servia para ela. E eu digo uma coisa aqui nessa noite para alguns: eu creio em profecia. Você também crê? Mas cuidado com a profecia mentirosa. Cuidado com a profecia emocional. Tem profeta no nosso meio? Tem. Acreditamos? Amém. É bênção? É bênção. Mas que temos 1,99 também temos. E isso é o perigo. É aí que mora o perigo. Então você que vai profetizar, você primeiro recebe de Deus. Você guarda. Quer soltar? Solta. Não quer? Guarda. É para a igreja? Espera o tempo e solte para a igreja. É particular? Vai no ouvido da pessoa e fale para ela. Aleluia, aleluia, aleluia. A profecia pode matar como pode dar vida. Ela pode ressuscitar como pode enterrar alguém. E nós não somos coveiros, nós somos atalaias, nós somos servos de Jeová. Aqueles que sepultam os outros estão do lado de fora. Não foi isso que Pedro falou? Os que sepultaram teu marido, olha lá os pés deles lá fora, mas nós estamos dentro da casa de Deus. Outra coisa, que é onde opera o espírito do anticristo, na rede social dentro da igreja. Onde que é o temor de Deus numa pessoa que fica no Facebook, no WhatsApp durante o culto? E a manifestação de vez em quando levanta a mão e diz, glória a Deus, aleluia, e continua. E continua, e solta, pega a foto do Lucy, plá, e assim, olha o nordestino, olha o nordestino. E falando com o outro lá fora e rindo os dois. Que maneira é essa de cultuar a Deus? Aí pega o Luiz Franco e tá, o camarada pintando o cabelo, pá, e fica aquela zombaria no meio do culto. A rede social é difícil, irmão. Vocês que são mais velhos não fazem ideia o que rola na rede social. Pornografia dentro da igreja. Pura pornografia. Coisas que vocês nem faz ideia, dentro da igreja, de um para o outro. Palavrões e frases e piadas e fotos e até mesmo filmes que rolam dentro da igreja de pornografia. Durante um culto. Oh, estou aqui para cultuar a Deus. E se mandar dar glória a Deus, dá glória a Deus. Se mandar orar, levante e ora. Mas continua na pornografia. Essa rede social dentro da igreja. Que espírito é esse? Que tipo de espírito é esse? Ah não, pastor Silas é muito radical. É demais. Eu não sei, parece que é só eu que vejo essas coisas. Se me deixa tão doente durante o culto. Às vezes eu chego no carro e digo para a mulher, nem fala comigo. Não fala, não fala, não fala. Eu andei comendo pimenta nesse culto, em vez de adorar a Deus. Porque eu vejo tanta gente perdendo tempo. Eu vejo tanta gente jogando fora as bênçãos de Deus e comendo lixo desse mundo. Deus tem uma mesa preparada em cada culto para nós. A mesa linda que os anjos prepararam para nós. Aí o camarada diz, eu estou cheio dessa mesa, eu quero é comer lixo mesmo. E fica comendo lixo no meio do culto.
Aí daqui a pouco está doente, está enfermo, está canceroso, e ninguém sabe o que foi. Foi lixo que comeu. O evangelho é simples, meu irmão. Não precisa fazer muito atalho, não. O caminho é estreito, mas dá para caminhar nele. Nós vamos chegar lá, em nome de Jesus, nós vamos chegar. Porque tem alguém que nos ajuda, maior é aquele que está conosco, do que aquele que está no mundo. Oh, Ramachoreia Mandaraya. Agora deixa eu falar com vocês aqui. O que mais me preocupa? Meu pastor deve estar assistindo em São Paulo. Que Deus te abençoe. Não tem problema. É um obreiro assistindo? Amém, que Deus te abençoe. Mas o que mais me preocupa é que tem gente empurrando a porta assim para entrar no ministério. Empurrando a porta assim. Camarada, não se converteu ainda. A gente vê que o camarada não é convertido. Não vou chamar de irmão, chamo de camarada, porque é parente do Lula. Não é convertido e quer empurrar a porta e quer entrar. Estou sozinho nessa aí ou dá para dar glória a Deus? É. Você sabia que os cubanos descobriram pastores na cúpula da convenção? Que eram no Partido Comunista? Eles entraram, aceitaram Jesus, foram batizados nas águas, entraram como, como é que chama a primeira função deles? É laico, passaram a diácono, passaram a pastor, depois passaram a reverendo, e aí se descobriu que o camarada era do Partido Comunista. Aí toda a informação da convenção era levada direto para o Partido Comunista. E aqui não é diferente, não. É, aleluia! Aceitou Jesus e falou glu, glu, glu. Né? E aí foi batizado nas águas. Vamos levar a consagração auxiliar, uma benção. Vamos a diácono, vamos a presbítero. Agora vai a pastor. E aí você descobre que o camarada nem crente não é. Não prego só para lá, eu prego para cá também. Se tu não é padeiro, tu sabe fazer o quê? Sabe fazer pão? Não sabe fazer pão. Se tu não é cozinheiro, tu não sabe fazer comida. Tu vai servir o quê para o povo comer? Uma gororoba? Que tem gente que só dá gororoba. Além de não ser um obreiro, ainda não consegue ler a receita. Se conseguisse ler a receita, ainda fazia alguma coisa, igual eu. Eu faço bolinho e ovo frito, não faço mais nada. Mas já dá para se virar. A minha mulher, uma mirava que diz, ah, como eu gostaria de ter casado com um homem que soubesse cozinhar. Está equivocado, é só você fazer ovo frito e bolinho de banana, sem fazer mais nada. Mas já dá para me virar. Agora é pior, é o obreiro que não sabe nem fazer nem bolinho frito, nem ovo frito, nem bolinho de banana. Aí é duro, né? Aí é duro. Mas ainda tem miojo. Qualquer um faz miojo. Né? Qual é o marido que não sabe fazer miojo? Ah, acertei, né, Beth? Qual é o marido que não sabe fazer miojo? Estou profetizando hoje, né, Beth? Ah? Miojo qualquer um sabe fazer, mas muito miojo dá nojo. Muito miojo, miojo demais dá nojo. E não é muito bom, porque ele tem muito tempero. Prejudica. Mas esse é o problema. Esse espírito, ele reina. Mas eu quero terminar aqui a palavra. Eu gosto de terminar o culto 9:30. Quando meu pastor está, ele gosta de adiantar. É função dele, ele tem bastante recado. Mas eu digo para você, meus irmãos. Eu dou graças a Deus por um remanescente, que quando se convoca, está na casa de Deus, que paga o seu dízimo com amor, dizendo, Deus, eu estou te devolvendo uma partícula do montante que tu tens me dado. Eu sou grato, Senhor, porque eu cheguei aqui com chinelo de dedo, eu tenho uma casa, uma família, eu tenho um ministério, e eu tenho a minha mesa farta. Que não te esqueça, o espírito do anticristo é aquele que diz, dízimo, rapaz, não faz isso.
oferta, não faz isso. Tu está dando para fulano, para ciclano. Cuidado com esse espírito. Está querendo roubar a tua bênção. Está querendo roubar a tua fortuna. Porque quando tu começou, tu fazia com prazer. Tu fazia com alegria. Se tem alguém buzinando no teu ouvido, não é Deus não. É um demônio. Um espírito ruim. Meus irmãos, coma isto aqui, ó. Bíblia Sagrada. Alguém quer roubar isso aqui do teu coração. Não faça parte de uma igreja desviada. Faça parte de uma igreja que vai morar no céu. O Senhor não vem buscar uma prostituta, Ele vem buscar uma noiva, virgem, lavada no sangue do Cordeiro. Nós não somos a prostituta gospel que muitos pregam por aí. Nós somos a noiva do Cordeiro. Estamos esperando o noivo chegar. O Espírito Santo é aquele que está nos embelezando. É aquele que nos está dando banho com perfume e está branqueando nossas vestes a cada dia. Porque daqui a pouco esse céu vai se abrir. E eu quero ouvir o meu nome lhe chamar. E dizer: servo fiel. Servo fiel, serva fiel. Oh, aleluia, aleluia. Pode ser que ele não venha, mas daqui um dia nosso caixão estará aqui na frente dizendo: este foi fiel à palavra do Senhor. Aleluia. Fica de pé, por favor. Eu tinha bastante coisa para falar, mas eu não vim machucar ninguém essa noite. Eu vim dizer que tu és a noiva do Cordeiro. E que a nossa igreja é uma igreja abençoada. E nós vamos morar no céu. Nós ainda vamos contar vitória lá em cima. Lá em cima não se coloca, não se conta derrota. Lá em cima não tem lágrimas, não tem choro, não tem dor, não tem pranto, não tem angústia. Lá é gozo, paz e alegria no Espírito Santo de Deus. E o nosso objetivo é estar lá. Ninguém vai nos enganar e roubar nossa vitória. Eu quero orar por você essa noite. Quero orar por a tua vida. Quero orar por você. Pastor, eu quero ser mais crente. Eu já fui um leitor da Bíblia Sagrada, mas os compromissos demais me roubaram esse tempo precioso. Pastor, eu quero ser cheio do Espírito Santo. Mas eu quero ser cheio todo momento. Eu não quero ser cheio só no culto, não. Eu quero que Deus fale comigo na madrugada. Eu quero que Deus fale comigo no meu trabalho. Eu quero que Deus fale comigo em qualquer momento. Eu quero ter dom de discernimento de espírito. Eu quero orar por você essa noite. Deus está aqui. Deus está aqui. Eu sinto a presença dEle aqui esta noite. Eu sinto a presença dEle aqui esta noite. O Espírito de Deus está aqui. E mandarei a la suria mandarai. Remai o que remacharai o rei mandarai. Rei aramai que la suria mandarai. Oh, ramasharai o idero bacandarai. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, Espírito de Deus. Espírito de Deus. Evangelista Monlucê, vem orar. Aleluia. Eu quero ser mais crente. Estou falando por mim. Eu quero ser mais crente. Eu quero chegar mais perto de Deus. Eu quero sentir Deus mais de perto na minha vida. Os dias são difíceis, meus irmãos, mas é possível. Aleluia! Tudo é possível àquele que crê.
Levante as tuas mãos, vamos orar. Deus, nós te louvamos, nós te bendizemos por tua bondade, por tua misericórdia. Senhor, está escrito que a santidade convém à casa do Senhor. Está escrito que a igreja que o Senhor está adornando a cada dia é uma noiva virgem, Deus sem mácula, Deus sem nódoa. Senhor, vem nos limpar pelo precioso sangue de Cristo. Deus, devolve-nos a fome pela tua palavra. Devolve-nos, Espírito do Senhor, a paixão por estar de joelhos na tua presença, gritando e clamando: fala, Senhor, que o teu servo ouve. Não, Gabriel, suriminui a sai. O quebando nas mãos profora ao evandarai. Faze-nos voltar ao tempo em que, quando estávamos dirigindo, tínhamos que parar no acostamento, porque os nossos olhos começavam a derramar lágrimas e o teu Espírito ministrava a nós orientação e direção. Faze-nos voltar a hora e o tempo, Deus, quando, Deus, não ficávamos inquietos para dar o tempo do almoço no trabalho, para nos recolhermos num canto, ainda que fosse num canto de mato, para tirar a nossa Bíblia da bolsa. Aleluia. Oral é vondaço, me nega, bondarai. Senhor, que voltemos ao tempo, Senhor, em que estamos na sala de aula e daquela vontade louca de gritar para os alunos: Jesus está vivo! Espírito do Senhor, renova-nos neste lugar. O cavosnande que leiomens mofrovassai. Levante a sua mão, existe graça de Deus neste lugar. Dará obra fora, mandará via suminarai. Senhor, aplica o colírio do teu Espírito em nossos olhos, para que nós não nos deixemos enganar por aquilo que tem aparência de santidade, por aquilo que tem aparência de evangelho. Senhor, é o Senhor quem diz a Jeremias: quando separares o santo do profano, Senhor, serás como a minha boca. Devolve nos dias, Senhor, em que o engano é manifesto daquele que entra debaixo de influência maligna. Deus, se manifesta, porque a tua glória e a tua presença, Senhor, não permitem, Senhor, Deus, o estar escondido, mas manifesta-se. A presença do Senhor é real neste lugar, Senhor. Senhor, arranca toda a mordaça. Senhor, a tua palavra diz que ferramenta alguma preparada contra o teu povo prosperará. Deus, o diabo é sutil, sagaz, e ele trabalha com estratégias. Deus, tentando silenciar pouco a pouco. Senhor, que os decibéis, Deus, da oração sejam erguidos nesta noite. Deus, em nome de Jesus, que volte o tempo em que tirávamos pelo menos um dia na semana para ficar acordado no monte, orando e falando contigo. Levante a sua mão. Aurei causa, né, que é primeiro no rolo,
Se você creu no que você ouviu hoje, então receba renovo de Deus aonde você está. Você que está do outro lado aí na internet, que o Espírito do Senhor lhe levante nesta noite e lhe arranque desse estado de prostração. Eu sinto a autoridade de Deus nesta noite para profetizar sobre aquele que se vê como um vale de ossos secos, porque o pecado secou, roubou toda a vontade de orar, de ler a Bíblia, roubou todo o temor. Eu profetizo em nome do Senhor, como igreja, como ministro do Evangelho, volte a viver, volte a viver, que a vida de Deus volte à tua casa. Senhor, que o nosso altar de oração que está abandonado em casa, aleluia, volte a ser restabelecido. Senhor, que o culto doméstico, aleluia, Senhor, volte a acontecer na nossa casa. Ah, Deus, que o altar ao teu nome, aleluia, esteja erguido não somente dentro do quarto, na cozinha, mas no altar do nosso coração. Que possamos, aleluia, Senhor, ouvir a voz do teu Espírito e tu gritar: quem tem ouvidos para ouvir, escute o que o Espírito diz à igreja. Está escrito, Senhor, na tua palavra, que chegarão dias que os homens não suportarão a sã doutrina, mas cercação de mestres e de doutores para ouvir doutrinas de demônios. Mas nós ficamos com a tua palavra, a simplicidade da tua palavra, que nos diz que ainda existe um preço a pagar. Deus, o caminho apertado é estreito, os vales fazem parte da vida, mas que venham os vales, a nossa alma não está abandonada, a nossa alma tem pastor. Nome de Jesus. Obrigado, Senhor Deus, por tua palavra, por tua presença neste lugar. Você pode levantar a sua voz, aleluia, e dar glória ao nome do Cordeiro de Deus. Aleluia. E gritar: fala, Espírito, aleluia, Santo, nas nossas reuniões. Em nome de Jesus. Dê um abraço no teu irmão, dê um abraço. Nós queremos orar só pelos dizimistas. Se você é dizimista, fica aqui na frente já. Os demais, por favor. Itamar Bernardes, José Albino Pereira, Odete de Souza Santos, Otto Paulo Pereira Neto, Natália Rosa, Nailda Lima de Souza, Aldo Mário Basto, Valdomiro Lemos, Roselete Maria de Souza, Elimara do Carmo, Eder Patene, Newton Miguel Antunes da Silva Júnior, Karina Menezes Caminha, né? E os irmãos que ofertaram para a obra missionária: Eder Patene, Edir Elisete Pereira, Grimaldo Gomes dos Santos, João Vitor Padilha, José Albino Pereira, o diácono, Josiane Pereira, Lucélia de Fátima Padilha, Odete de Souza Santos, presbítero Aldo Mário Bastos, presbítero Newton Antunes da Silva Júnior, presbítero Otto Pereira Neto. Venham à frente, meus irmãos. Onde está? O Augusto, vem aqui, Augusto. Você é um diácono, vem cá. Vem orar ao Senhor e abençoar nossos irmãos. E já estamos nos despedindo para a glória de Deus. Todos que dizimaram e ofertaram estão aqui. Se você não estiver, vem à frente, meus irmãos. Vem à frente, queremos agradecer a Deus pela tua vida e queremos te abençoar em nome de Jesus. Vamos lá. Vamos orar. A paz do Senhor, irmãos. Vamos orar então. Senhor meu Deus e meu Pai, Senhor, na tua presença, Senhor, nós colocamos cada irmão que está aqui, Senhor, cada dizimista, cada ofertante, Senhor. Nós te louvamos e te agradecemos, Senhor. Pai, recebe, Senhor, no teu altar este esforço, Senhor, esse sacrifício de cada um que está aqui. Senhor, prospera a vida de cada um, Senhor. Dê a provisão, o mantimento, Senhor. Honra a fé de cada filho seu, Senhor. Que todos os seus negócios, que a sua família, Senhor, sejam abençoados, Senhor, sejam guardados pela tua mão. Em nome de Jesus, Senhor, que além de abençoados, Senhor, eles sejam abençoados de tal maneira que sejam bênção, Senhor, na vida de outras pessoas e na vida dessa igreja, Pai. Nós oramos em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, meus irmãos.
Amanhã é quarta-feira, nós temos círculo de oração e tarde da bênção. Estenda as suas mãos assim, que o grande amor de Deus, a paz e a graça de Jesus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, e todos digam: se Deus é por nós, abraça teu irmão, abençoa ele, que é o nosso dever de cristão.